Valeu, vaqueiro, valeu, boi, chama. Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Lohan, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E família, tô trazendo pra vocês esse mod aqui que é muito procurado, um mod que muita gente procura e não encontra na internet, que é o sistema de cavalo System Horse, beleza? Mano, é um sistema muito top pra você fazer aquela zoeirinha, dá pra você brincar, dá pra você zoar aí com seus amigos. Eu tô trazendo aqui pro canal esse download que tá muito top, muito fácil. Pra você quiser usar aí no seu servidor, dar aquela zoadazinha, fazer aquele RP aí, sei lá, de vaqueiro ou de cowboy ou alguma coisa do tipo, tá aqui para vocês, beleza? Família, eu vou ensinar aqui rapidamente onde vocês vão encontrar os cavalos depois de ativar o mod, que é simples demais. É, pegou o mod, jogou no seu servidor, ativa, você vai vir aqui nesse local, beleza? Mano, é um tipo um galpão, é algo do tipo, é como se fosse um celeiro para animais, beleza? Onde tem cavalos, onde tem uma pessoa lá, você vai comprar seu cavalo, você vai colocar um nome no cavalo e por aí vai, beleza? Vou mostrar para vocês, mano. Eu nem sei se eu tenho dinheiro aqui, mano. Porque eu nem sei se eu tô com dinheiro, velho. Acho que eu tô. Nem sei, mano. Deixa eu olhar aqui no painel P. Mano, olhei aqui no painel P. Realmente eu tô com dinheiro. Vamos lá, eu tô com dinheiro suficiente, mano. É nesse local aqui, ó. Não sei se vocês sabem onde é que fica mais ou menos esse local. Vou abrir aqui o mapa. É nesse local aqui, ó. É, família. Realmente eu tô com dinheiro. Olhei aqui no painel P. Família, o local é muito fácil de achar. Beleza? Vou soltar também essas animações aqui, ó. Vou soltar pra vocês aí, beleza? Esse aqui é o local, mano, ó. Esse aqui é o local, o celeirozinho, mano. Tem uma placazinha aqui, ó. Não tô entrando coisa road pro craps. Mano, olha só. Vamos olhar aqui o que é que tem aqui. Vamos dar uma voltinha, ó. Olha os cavalos aí, família, ó. Olha os cavalos aí. Tá cheio de cavalo, mano. Você tá doido? Então, comprar um cavalinho daquele modelo. Olha o local aqui onde é que fica. Vocês sabem bem onde é que fica aqui, né? Mais ou menos. Mano, aqui. Tem um carazinho aqui, ó. E aí, seu Zé Tarogeira, viotes? Aqui, ó. Vou apertar nele aqui. Ó, Boi Rose, Close Window. Ó, vou fechar aqui, Close Window, beleza? Sistema de cavalo, você quer comprar um cavalo? Isso aqui eu posso não traduzir, mas eu posso traduzir já, soltar pra vocês traduzir ou não. Clicar aqui, ó, Boi Horse. O nome do cavalo, como é o nome do meu cavalo? Jack. O meu cavalo, Donnie. Beleza, você comprou um cavalo com o nome Jack. Ó, vou fechar aqui, vou acertar aqui, mano. Cadê meu cavalo, velho? Cadê meu cavalo? Ah, mano, acho que aqui é meu cavalo. Nome do cavalo, Jack, pertence a Magis Pfizer. Aí, meu cavalo aqui pertence a Magis Pfizer. Vou clicar nele aqui e já subi no meu cavalinho, velho. E eu posso descer aqui do meu... Ó, ó, já era, família. Você tá doido. E a cara do Sidney, mano. Que porra, velho. Foi um capacete que eu botar no Sidney, mano. Mano. E para descer do cavalo, o que é que eu faço para descer do cavalo? Quero descer do meu cavalo, não sei o que é que eu faço. Quero fazer meu cavalo fazer barulho aí, o que é que eu faço? Quero saber aí, então nós vamos aprender agora o que é que vocês vão fazer. Ó, pro cavalo correr, galera, vocês vão ter que apertar o shift, beleza? No shift o cavalo vai correr, ó. O cavalo vai correr no shift aí, ó. E tá aí o Sidney no seu cavalo, velho. Ó, vou até afastar a câmera aqui daquele jeito. Tá aí o Sidney no seu cavalo. Luan, eu quero saber, fala, mano, eu tô armado em cima do cavalo, mano. Galera, pro cavalo empinar, mano, eu vou até apertar espaço aqui, ó. Você vai apertar espaço e vai empinar o cavalo. E pra correr aqui é no shift, ó. Tá, porra, menor, o cavalo é pra correr do cão. Iu, valeu, vaqueiro, valeu, boi, chama. Olha, mano, olha o cavalo aqui. Ah, porra, você aperta espaço. Família, é muito top. Dá pra você fazer aquela zoeirazinha com seus amigos aí no servidor, mano. Mano, é muito engraçado demais esse cavalo, mano. É muito top dele. Chegamos aqui no estábulo aqui, ó. Epa, seu Zé, esse cavalozinho é o cheiro que o senhor me vendeu, mano. Esse aí é o mod, família. Se você gostou, deixa o seu like, beleza? Se você gostou, deixa o seu like. Vamos aí, ó, você curtiu do cavalo, para descer do cavalo você aperta M, aperta no cavalo de novo. E tá aí o seu cavalinho, família. Você vem aqui no... Ó, tem vários cavalos aqui, mano, ó. Esses aqui é só de enfeite, mano. Não posso pegar, não. Você tem que comprar um cavalo, igual eu comprei meu cavalozinho Jack aqui, ó.
Tá caibada nele. E no mais é isso, família. Tá aí o cavalinho. Se você gostou do mod, deixa o seu like aí, deixa um comentário o que foi que você achou desse cavalo. Tamo junto. Eu sempre trago coisas boas para vocês. É nóis e falou, família. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.